A candidata à reeleição Ieda Cruzes acompanhou José Serra nesta segunda-feira em mobilização suprapartidária de apoio ao candidato à presidência da República. Eles foram recebidos com grande festa pela militância na chegada ao evento na capital gaúcha. No palco, com os representantes dos partidos, Ieda destacou a união de esforços e a harmonia pelo desenvolvimento do Rio Grande do Sul e do Brasil. Então, o Rio Grande e os gaúchos já decidiram por Serra. As gaúchas já decidiram por Serra. Decidiram em nome do Brasil unido, do Brasil harmonioso. E, portanto, em nome... Eu quero dizer a vocês que vocês vão ter na presidência um amigo do Rio Grande. Vocês vão ter na presidência, no que se refere às batalhas do Rio Grande, naquilo que interessa ao Rio Grande, vocês vão ter um gaúcho na presidência.